Olá, meus amigos do canal do Cícero Ferreira. Nós estamos aqui na cidade de Ipuyuna. E nessa tarde nós estamos com uma pessoa muito preciosa que cedeu esse espaço maravilhoso aqui de um pesqueiro. Meu querido amigo, qual é o seu nome? Márcio. Márcio, há quanto tempo você tem essa bênção de Deus aqui, Márcio? 13 anos. 13 anos. Gente, eu vou dar uma volta e vou fazer umas gravações a respeito do lugarzinho que ele tem, mas é muito bom, ele tem um bom restaurante aqui, alguns lagos com algumas variedades de peixe. Quais são elas? A maioria são tilápias. Eu tenho também a matrinchão, catfish, pacu, dourado, tem bastante variedade. E você trabalha na locação para pesca por quilo ou a pessoa pega e solta? Tem os dois tipos, e a gente também faz em consumação. A pessoa vem, faz a consumação mínima e já tem o direito à pescaria. Nessa consumação mínima, o que você oferece? Então, daí por exemplo, são R$25 do pescador. Ele tem que consumir pelo menos R$25. Aí já tem a pescada liberada para pescar e soltar. Agora, se for levar o peixe, ele paga por quilo. Então, quer dizer que pelo que eu estou entendendo, na consumação sai melhor, né? Sai melhor, porque daí, por exemplo, vamos pôr. Se ele não quiser comer nada, ver nada do pesqueiro, ele pode levar esses R$25 em peixe. Agora, por exemplo, desses R$25, por exemplo, alguém consuma aí uma porção, um refrigerante, uma cerveja, aí já está incluso já. Nessa. Você recebe visitas, pelo que eu estou vendo aqui, pelo lugar seu, da região. Vem. Não é só de Ipuyuna. Não, vem vários. Você é conhecido aqui no entorno, né? Você tem assim, no final de ano, você tem algo especial que você possa oferecer? A gente vai fazer o Réveillon. No Réveillon a gente sempre fez, já tem tradição de fazer o Réveillon. E nesse Réveillon você oferece o quê? Fruta? A gente faz uma mesa, né, contendo frutas, frios e salgados, né, e depois uma massa no final da noite, assim, no meio da noite. E a gente serve, aí tem fogos, tem tudo que com os outros que é do Réveillon. Você tem algum chalé para ser alugado? Ainda não. Ainda não, mas com certeza você vai fazer isso. É, a gente está pretendendo sim. Bom, gente, então é o seguinte, eu vou pegar agora o telefone dele, por favor. 35-99-30-7560. Bom, cidade de Ipuyuna, Minas Gerais. Agora eu vou dar uma volta com o Marcos. Marcos ou Márcio? Márcio, vou dar uma volta com ele, para ele falar alguma coisa a respeito do lugar que ele tem aqui. Márcio, vamos dar uma volta. Agora você vai seguindo, eu vou junto com você. Pra gente então, você vai falando pra nós a respeito do que você tem aqui, a entrada. Nós estamos vendo a entrada aqui. Aqui em cima nós temos os lugares para os carros ficarem. Né? Aqui é um chafariz. Isso. Desativado no momento, mas vai ser ativado. Aí nós vamos agora, aqui é o lugarzinho da pessoa. A bilheteria, geralmente quando faz festa é a bilheteria. Bilheteria. E eu estava ali fazendo as fotos com o menininho e vendo a quantidade de pássaros que você também tem aqui. Tem. A gente está junto com a natureza, né? Tem bastante. Isso não é, o que eu gostei muito é que não vi pássaro preso. Não temos. É, porque não. Tem gente que prende achando que prendendo o pássaro vai ter uma atração bonita, que o pessoal vai gostar, mas eu sou contra. E observei que você tem várias qualidades de pássaro aqui. Mas eles ficam tudo soltos. É, vamos descer então lá. São carpas, as carpas. Outros chamam também de carpa japonesa. É isso que eu ia perguntar agora, se são as famosas carpas japonesas. E aquelas marrons ali são carpa comum. E quantos quilos, carpa também. Quantos quilos, no caso, daria mais ou menos uma daquela? Carpa maior deve dar em torno de 6, 7 quilos. Bom, aqui é só para o embelezamento da sua... É. Né? Não tem nada. Você tem alguma coisa que divide aqui embaixo para elas não passarem? Então, elas ficam só aqui nesse coisa. Aqui tem ó, fechado. Não dá acesso à lagoa. Não. Aqui já é a criação. Estou com, olha lá, ó, pequenos filhotes de tilápia. Ah, são sim. Estou vendo lá. Ali, ó, estão vendo mesmo. São filhotinhos. Isso você adquire? Eu comprei a Levininho e agora está criando. Já estão juvenilzão. Já estão já. Uma outra coisa que eu também observei aqui, a gente grava em vários lugares, é a organização sua. Parabéns, viu? Obrigado. Bem limpinho, bem organizado. A pessoa que vem aqui, ela vem exatamente para isso, para um relax, né? Isso. E você está oferecendo isso. Aqui é um lugar para isso mesmo, né? Bastante, bem próximo da natureza, né? Bem aconchegante, né? Simples, mas de bem arrumadinho, assim, tá? É. Tá bastante. Aqui é o lago que tem os peixes que eu falei, os peixes maiores estão nesse lago aqui. Tem a matrinchão, catfish, pacu,
dourado. Nesse pial, tanque curimba, tá tudo aqui nesse tanque. Tem também a tilápia. Agora aquele tanque de baixo lá da casinha só tem tilápia. E naquele tanque menor lá do fundo também tá a criação de tilápia, igual a esse daqui de cima. Na casinha só tem tilápia. É, lá da casinha, naquele tanque da casinha só tem tilápia. E lá embaixo? E lá embaixo criando também. Lá naquela. Tô criando filhote igual. Ah, lá um lugar especial, ou seja, lá ninguém pesca. Não, nem nesse aqui. São só filhotinhos. Ah, tá. Aqui também não. Não. Mas tem uns grandão. Tem uns grandão aí, porque eu já vi eles dando umas rabanadas bonitas aí. Tem sim. Eles estão agora já, né? Agora vamos ali, que parece que você tem um campo de futebol ali, Márcio? Tem sim. Vamos dar uma chegada lá então. Então, Márcio, aí você começou esse empreendimento baseado em quê? Foi uma ideia? Foi. Não, aqui já existia o lago. Que foi feito, meu pai fez há 30 anos atrás. Aí surgiu a ideia. Depois, aí a gente foi. Eu, meu irmão e meu cunhado, iniciamos. Aí meu irmão, meu cunhado ficou só apenas um ano, saiu, foi fazer outras atividades. O meu irmão também, ele não sou outro, foi embora, foi trabalhar lá em São Paulo. Aí ficou ele sozinho. Aí ele disse pra cá, eu tô trabalhando sozinho, com a minha família, claro. E os funcionários. Aí essa escada que dá acesso ao campo. Campo Society. A gente aluga também por consumação. Ah, o futebol society por consumação é muito bom, porque a pessoa arruma uma galerinha lá, isso, né? Vem, joga. E vem a bola, faz um. E depois faz uma refeição, bebe um refrigerante, um cerveja. Bom, gente, pra quem tá lá embaixo onde eu estava, não dá pra imaginar. Mas aqui vocês vão ver agora. Nós temos um campinho de futebol ali society. E você pensa nesse pedaço aqui fazer o quê? Um vôlei futuramente? Então, já seria isso. E também é como aluga esse espaço aqui para festa. Aqui. Vai ter uma festa até amanhã, a gente vai organizar para sexta-feira. Ou seja, esse espaço aqui. Aí fica já de estacionamento para festa e pessoal circular aqui. Ah, você tem uma subida ali, né? É, eu tenho uma entrada ali. Tem uma entrada ali, ó. Tem uma entrada secundária. Você aproveitou bem, Márcio. Então. Aí ali já sai, já entra. No caso, por exemplo, se fizer a festa aqui, fica independente do pesqueiro. Mas olha, tem um campo de futebol ali no seu site. Sim. Se a pessoa resolver alugar aqui para uma família, um aniversário e tal. Sim. Ele tem direito lá ou você separa só esse pedaço? Não, aí depende muito da gente conversar, por exemplo. Vamos pôr que a família, às vezes, tem uma família, mas tem o pessoal que gosta jogar. Vai lá, 50 pessoas lá. Aí a gente já inclui junto. Já inclui junto. É. Ah, entendi. Que lá naquele quiosque lá também, aquele de baixo lá, aquele, serve também para. Aquele verde, né? Para fazer isso. Que lá a gente tem a churrasqueira também, tem tudo. Só que lá já tá mais na beira da represa. Já com criança a gente já não aconselha tanto, né? Adultos, sim. Agora, quando é criança, eles geralmente fazem aqui. Entendi. E aqui já não tem acesso à represa. Inclusive, tá inclusive o espaço aqui, né, Márcio? Isso. Pra criança é uma benção, né? Porque... É, porque só a grama e o campinho, né? Então... Aí pode brincar, pode trazer o que quiser, no sentido de uma bolinha de vôlei, no sentido de, sei lá, peteca e tal, né? É. Muito Até bom. Até eu comecei ontem a fazer a roçada aqui, mas daí... Ah, não, eu vi que inclusive, eu até tava falando pra minha esposa, eu vou até mostrar, você vai colocar aqui outras plantas, eu tava lendo. Isso aqui são ipês. Ah, entendi. E ali bom. São quatro mudas, cada uma de uma cor. O ipê, o branco, o roxo, o branco, o roxo, o amarelo e o. Amarelo, tem o roxo, o amarelo e o branco que eu conheço isso, também. É. Aí você vai colocar um de cada um. De cada um é uma muda, vai ficar. E lá no fundo também, além dessas frutas aí que é de laranja, pocã, que tem mais, lá no fundo lá tem mais um tanto lá. Lá naquele canto lá? É, no fundo lá da casinha lá atrás, lá no campo lá. Aí já tem, já são árvores maiores de frutas que eu tenho, que eu plantei também. Por acaso você tem alguma palmeira imperial aqui? Palmeira imperial são aquelas da entrada, essas aí são. Essas aqui são palmeira imperial? Essa aqui é, aquelas lá da entrada são palmeiras imperiais. Entendi. Aquelas lá são adultas lá. Gente, aqui nós temos um papiro, você tava falando. Que ele recebeu duas mudinhas, né, Márcio? Isso. Pelo que você disse também, bem mirradinha. É. Mas você colocou no lugar certo, porque então, ele ama a água, né? Isso. Agora, olha, gente, que coisa mais linda. Aí vieram fazer o trabalho, pessoal de história, falando sobre o papiros. Aí vieram, que ele foi o primeiro papel produzido foi pelo papiros. Pelo exatamente. Isso tem uma história eu muito eu até não conhecia essa história agora. A história, tempo, a história do professor Denilson Vieira, aqui de Puyuna, que passou essa história para mim. É. Comentou sobre. E isso foi descoberto pelos egípcios, né? Isso. Eles que... Bom, agora vamos até o salão de refeição, onde o Márcio tem. Pra hoje, gente... né, hoje não está bem organizado, porque tá, mas estamos em limpeza. Ah, sim, gente. A observação que o Márcio está fazendo é o seguinte.
Nós estamos no meio da semana, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Eu estou aqui hoje, porque eu vim fazer uma gravação de um smash de cake de uma criança. E agora nós estamos indo ali, ele está deixando claro o seguinte. Cícero, nós estamos limpando, porque estamos nos preparando para o final de semana. Então, no caso, para mim está sendo muito bom, porque eu estou tendo uma oportunidade ótima de conhecer o recinto do Márcio. E ele está deixando claro que se não está bem ajeitada, porque ainda está em manutenção para o final de semana, ok? Eu sei que vocês vão entender, se já me conhece, sabe como que eu sou, né? Procuro sempre entregar o melhor para vocês. E hoje, exclusivamente de Ipuyuna, estamos entregando essa bênção para vocês aqui. Você falou para mim o nome do lugar? Pesqueiro Canecão. Pesqueiro Canecão. Vocês vindo aqui, gente, a passeio em Ipuyuna. Vocês procuram então esse lugar que vocês vão amar, viu? Então aqui estão. Esse salão aqui é salão de refeição, né? Então eu vou andando aqui mostrando para vocês. Ele está fazendo a limpeza como ele falou. Pessoal, aqui nós temos, né, banheiro, né, masculino e o feminino. Um salão aqui muito bom. Esse é o salão que a gente usa para festas. Tem até um lugarzinho ali com um bom sanfoneiro e aqui dá um bom arrastapé para quem gosta. Por isso vocês não reparem que tem uma carretinha ali não, porque foi o que ele falou, está fazendo a limpeza, isso, dando manutenção para o bem de vocês mesmos. É, aquela caixinha lá mesmo lá a gente vai levar embora, que a gente está emprestado, que a gente fez um show 15 dias atrás. A estrutura, como vocês estão vendo aqui, é muito boa, né? Lugar limpo, isso que é muito importante, lugar limpo. E a bela visão ali, ó. Por essa porta aqui, vocês têm uma visão fantástica do que ele tem para oferecer, tá vendo? Inclusive ele tem lá umas galinhas lá no fundo, olha que beleza. Para ajudar mais ainda, olha lá que bacana, ó. Lá também é um banheiro, Márcio? É um banheiro. Banheiro para pescador, vamos dizer assim, tá lá na área externa, com o seu link dentro. Ah, exatamente, você pensou bem, né? E também para suporte aquele quiosque ali. Daquele quiosque lá, né? É, da próxima do quiosque também. É, bem pensado. Bem pensado. Que quando você aluga lá, tem aquele banheiro lá, né? É. A pessoa não tem que deslocar de lá para vir aqui. Isso. Muito bom. Bom, gente, aqui estão as vasilhas, né? Vocês estão vendo, tá muito bem ajeitadinha, bem limpinha. Dá para vocês perceberem. Olha aqui, ó. Os fritadores, que capricho, ó. Não é aqueles fritadores seborrento, sujo, feio. Aqui, ó, dá para vocês terem noção. Então, aquilo que será servido no prato, minha mãe sempre falava, conhece-se pelo fogão. E tá aqui para vocês, então. Aproveitando para dar mais uma foto, uma imagem bonita aqui das carpas, né? Márcio, você quer fazer algumas considerações finais? Não, eu queria agradecer a presença de vocês aqui, né? Para nós é uma honra. Pra gente estar divulgando aí, né? Porque muita gente, vamos dizer assim, é um lugarzinho, como diz você, é uma maravilha de Deus, que a gente está junto com a própria natureza. E muita gente não teve a oportunidade de conhecer. Através desse vídeo, às vezes, né, vai abrir um caminho para a gente estar divulgando isso aí e o pessoal conhecer. Na verdade, Márcio, quem está honrado sou eu e minha esposa. Essa amizade que nós estamos fazendo com você é duradoura. A gente tem essa bênção de Deus de fazer uma amizade e conservar essa amizade. E ela vai para o ar no canal do Cícero Ferreira. Você vai acessá-la depois. Com certeza os meus inscritos vão amar, e aqueles que estão aqui por perto, como Caldas, Santana de Caldas, Poços de Caldas, Santa Rita de Caldas, e Ipuyuna, Congonhal, Pouso Alegre, ao ver esse vídeo, com certeza virão aqui. E digo para vocês, gente, vocês vão gostar muito mesmo, muito mais, tenho certeza absoluta. E tirando do Márcio agora, eu vou fazer como sempre eu falo, onde tem um ser humano, sempre tem um animalzinho assim, ó, que nos acompanha. Dudu. Olha lá. Dudu. E ele tava junto o tempo todo com a gente, olha lá. É o Dudu. Esse é o Dudu que cresceu aqui faz poucos dias, aí já tá adotando ele. Olha lá, tá vendo? Olha lá o coração do rapaz como é que é. Já adotou esse meninão aqui, ó. Márcio, muito obrigado por tudo. Obrigado. Tenha uma boa tarde, viu?